Trancou. O goleiro dele não vale, o goleiro dele vai toda hora com a bola, mas ele pega. Só esqueci a bola. O teu ganha todos dividida, cara. Já viu? Chuta pro gol. Chuta pro gol, filho. O cara não chuta a bola pro gol. Meu goleiro é bom, pô. Tá vendo? Meus jogadores são furados, parece, cara. Nossa, você deu nas mãos, velho. Tá não? Meu Deus. Vai ficar com o cara depois. Ó. Bate! Topeta algum botão pra roubar a bola? O goleiro é o Peter Cech. Topeta algum botão pra roubar a bola? Eu ganhei o jogo, cara. Não é possível. Você não câmbio. É de cá. Chuta. Tira. Boa, goleiro! Oi, oi! O irmão dele tá doido. Acabou! Vai, menino! Que golaço! Roubado! Tá bom? Eu sei que chuta. Então eu tô ferrado, porque o meu não tem. O meu só tem um botão? Não, só tem um botão que funciona. No caso dele, ele é só o C que funciona. Não. Ih, agora contra-ataque, mortal. Os carinha dele corre mais que o Messi, velho. Aprendi! Doeu! Agora eu tô mal, hein? Ô, cara, volta, desgrama! Não! Ah! Toma! Segura a bola! Segura a bola! Ah! Esse tempo não tinha 6 segundos pro goleiro. 2-1. É o segundo tempo. Veja o dedinho dele ali, ó. Ah!
na hora que comer o Mbappé tá chiando a televisão. Pô, meu bonequinho tão frouxo, velho. Eu posso, cara. Ó. Que quatro! Que show de bola! Que golaço! Virou goleada, hein? Virou show de bola! Eu peguei a mania agora, deixa eu tomar mais um pra aprender. A bola era quadrada, velho, olha aí. Eu mando o Kiko. Golaço. Aí vocês botam o primeiro jogo só. Tem mais um, tem mais um. Ah, é legal pra caramba, mas é diferente de hoje em dia. Tecnologia, essas coisas, evoluiu demais, mas a experiência é bem legal, pô. É isso. E um show de bola aí, né? 5! Tá bom pra caramba, né? Não, mas melhorou muito esse joguinho de videogame, né, cara? Jogo com meu filho hoje é absurda a diferença, a realidade que é hoje, cara. Gostou de ver? Gostei. Eu lembrava desse joguinho, lembrava do basquete, do boxe, do tênis, Pac-Man, né? Mas legal.